caneta aqui, eu vou desenhar aqui nesse meu squish de papel, né? Ai! Ai, eu bati a cabeça. Ué, o que é aquilo ali? Peraí, eu vou ver aqui. A rainha irá se aposentar, vira a nova rainha. Tá, tem que responder aqui, né? Quais suas intenções? Fazer todo mundo feliz e fazer o reino ter paz e alegria. Qual o seu dream fidget? Não tem um dream fidget específico, né? Poderia ser uma butter, poderia ser uma needle, mas né? Butter, needle ou qualquer um. O que você faria para punir as pessoas? Prisão, dependendo do que tiver feito. Ao terminar, clique aqui. Tá, deixa eu só fechar essa caneta. Concluído. Aguarde. O resultado sai amanhã. Né? Então eu vou continuar com esse vídeo. Ai, com certeza eu não vou virar nova rainha. Afinal, eu sou só uma moradora de rua que achei essa caneta aqui no chão. Ai, mas tá bom, né? Esse reino depende só de fidgets. Tudo que a pessoa precisa fazer, precisa de fidgets. Comprar comida, um fidget. Existir, 2 fidgets. Pelo amor de Deus, pai. Não sei por que eu quis vir pra essa cidade, mas melhor eu dormir. Vai que amanhã eu sou chamada, né? Mas, enfim. Vamos ver. Isso aí, vamos ver quem vai ser a nova rainha. Que essa gritaria agora de manhã. Vamos ver quem é a nova rainha. O quê? É a nova rainha. Vamos ver lá. E a nova rainha foi Luara, ou mais conhecida como Kelly Fidgets. Sou eu. Moço, tá aqui. Por favor, sou eu. Ó, tá aqui a caneta que eu usei pra escrever aqui, ó. Foi eu. Moça, mas isso aqui tá tudo em branco. Acho que fica invisível quando a pessoa escreve. Tá, mas sou eu, ó. Se você quiser ver, peraí, presta atenção, que eu vou falar. Não precisa, estende seu braço. Tá. E na hora que tá com Abstract de Digital Circus, mas tá aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Pera, vou acessar aqui. Bip. É você. Pronto, peraí, vem cá. Você precisa vir comigo agora. Eu tinha esquecido de engrossar a voz, tá? Mas ignora. Gente, você precisa vir comigo agora. Venha rápido. Não deixe ninguém chegar perto de você. Guardas, fiquem ao redor dela. Não deixe ninguém triscá-la. Ui, tô me sentindo uma celebridade aqui agora. Tá, mas tô indo. Aqui? Tá, né? Vou subir aqui. Ui, parabéns. Agora você é a nova rainha dos fidgets. Olha, você vai finalmente receber a tão sonhada mola da rainha, né? Que no caso agora a rainha é você, mas era eu. E como você disse, né? Você falou que queria uma butter, né? Ou uma needle. Ou qualquer outro fidget. Então, qualquer outro fidget, né? Então, tem aqui essa caixinha. Tem alguns fidgets pra você. E também tem os tabuleiros de fidgets mais raros do mundo. Que só a rainha pode ter. Meu Deus, mentira. Eu tô sonhando, né? Não é possível. Eu tenho uma needle, uma butter e a mola da rainha em mãos. É mentira, eu tô sonhando. Não, é sério, tô falando a verdade. Agora, tchau. Meu Deus. Agora eu vou guardar todos esses fidgets e vou comprar uma casa, já que eu sou rica, né? Aí agora, finalmente, eu posso chegar aqui nessa casa, né? Que foi a que eu aluguei. Mas logo eu vou poder comprar ela. Por mais que eu tenha fidget o suficiente, até demais pra comprá-la. Moça, então, eu sou a proprietária dessa casa. E se você me der agora 10 fidgets, ela vai direto pro seu nome. O quê? Nossa, pera, tá bom então. Deixa eu ver aqui qual fidget eu posso te dar. Vou te dar esse squish de Pringles. Esse squish dessa bola. Ai, peraí. Esse squish aqui. Deixa eu pegar aqui. Pronto, tá aqui todos os seus 10 fidgets. Só tinha que ser esses. Mas tá bom, né? Vindo da rainha, eu tenho que aceitar. Vou conferir se tá certo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá certo. Pronto, deixa eu pegar aqui esses fidgets. Tá bom. Vai logo pra sua casinha, né? Que eu vou... Não sei também, vou ficar aqui. Ai, agora eu tenho que perceber que se eu vendesse aquela casa, eu ia ficar pobre.
porque eu só dei esses 10 fidgets aqui que eu sou obrigada a aceitar porque é da rainha. Ai, que raiva! Ai, agora eu sou pobre porque esses fidgets é tudo de papel. Só tem esse aqui que nem é fidget, é só uma bola estranha. Ai, mas tá bom, agora eu vou ter que ir pra situação daquela garota. Agora eu posso ligar o ar-condicionado, né? Ai, agora finalmente eu tenho um ar-condicionado. Olha só. Nunca mais vou passar frio na minha vida. Ai, agora eu vou... Sei lá, é muito chato ser rainha. Ai, sei que eu tô aqui. Ai, sentada, brincando com meus filhos. Esperando algo pra eu resolver. Esperando algo pra eu resolver. Mas é bom, né? Fala, galera. Essa foi a historinha de hoje. Foi bem simples, bem básica. E, gente, essa história eu peguei ideias do Mafidgets, né, galera? Que é um canal que tem aqui no YouTube, né? Mafidgets OFC 13. Então, gente, assiste lá porque é minha inspiração. Eu amo esse canal. Também posta no TikTok e no Instagram, só aparece Mafidgets que aparece. E eu tô fazendo propaganda. Tô brincando, não é propaganda não. Mas é isso, assista lá, porque é muito legal. E é isso, um beijo pra todos vocês. Tchau!